Hoje vamos conhecer a São Bento Cafeteria, um café construído e cuidado por voluntários da paróquia São Sebastião. O café vai sendo moído, prensado e depois a alquimia acontece. E cada tipo leva ingredientes de encher os olhos. Toda essa variedade de cafés é servido na São Bento Cafeteria. A ideia original era construir uma lanchonete, mas o padre quis inovar e montou uma cafeteria para a comunidade, como uma espécie de missão de evangelização. Tem que ser algo que acolhe as pessoas, que tenha uma vontade, um desejo de acolhimento, né? Para aquelas pessoas que não estão acostumadas a virem à missa, a estarem aqui no dia a dia da paróquia. Bolos, doces e muitos pratos salgados que enchem os olhos da diversidade do cardápio. Quase tudo produzido pela Kênia, que é serva da igreja. Eu fazia parte da pastoral social na paróquia como serva, pastoral social, pastoral de rua. E eu estava na paróquia, né, diariamente. E aí o padre me fez a proposta para estar vindo, né, para São Bento Cafeteria. E eu dei o meu sim para ele. A Jennifer também entrou nessa missão e até curso de barista e preparos com café ela fez para aperfeiçoar o atendimento do espaço. Essa semana nós fizemos o curso com o Marcelo para aprimorar os processos, né, que a gente já vinha aplicando, que a gente já tinha desenvolvido um cardápio de várias bebidas com expresso. E o dia a dia aqui é muito gostoso, porque é um ambiente assim, muito tranquilo, muito acolhedor. Esse café foi construído na lateral, que fica bem aqui na igreja mesmo. E além de atender os paroquianos, toda a comunidade geral também pode vir conhecer. O melhor é que todos os produtos que são vendidos aqui na cafeteria têm os seus lucros revertidos para as ações sociais que são conduzidas pela igreja. Depois que foi convidada pelos amigos, Meire conheceu a cafeteria. E desde a inauguração, vem toda semana. Além de contribuir tanto com as obras sociais da igreja, né, tudo que a paróquia propõe fazer, a gente tem essa opção também de se divertir, de tomar um café gostoso, de comer uma comida gostosa e de trazer um ambiente super agradável para trazer nossas famílias, né? Débora nunca tinha ido até um café. Ela é católica e veio com a amiga, adorando a ideia proposta pela paróquia. Olha, não tinha visto não, viu? É novidade aqui pra mim. E aí eu cheguei e falei pra ela, ah, mas onde é a cafeteria? A gente foi dando a volta e veio aqui pela lateral, achei muito legal. Toda a decoração, comidas e local foi pensado e planejado com o objetivo de acolher o próximo e mostrar que o espaço o aproxima para falar com Deus. E essas pessoas que, especialmente aquelas que não são tão frequentes na comunidade, que elas tenham essa visão da comunidade a partir dos nossos colaboradores. Então eles são assim formados também para evangelização, né? Eles falam, ah, como é que a gente atende, a melhor maneira de vocês atenderem é com sorriso, trazendo a palavra de Deus de uma maneira que não seja assim, seja implícita ou explícita, mas que a pessoa entenda, olha, eu entrei num lugar diferente.